Salve galerinha, chegando aqui junto com o Vaguinho para acompanhar esse show entre Liverpool e Monterrey. Liverpool com um time um tanto misto aí e o Monterrey com tudo para esse show, galera. E aí, rapaziada? Um salve aí pro Leonardo aí, pro Tavarão que tá no chat também, pro Goni, Tony, toda a galera aí, salve aí. Um abraço a todos. É, tem rodada da Bundesliga hoje também, né, Vaguinho? Sim. Tô acompanhando aqui também de ladinho o Leverkusen Hertha. Uma informação importante, ô galera, pra esse jogo. O Liverpool não tá completo, tá? Ele teve alguns problemas com alguns jogadores, como o Fabinho, o Ainaldo, né? Então, o Klopp para esse jogo meio que foi com time misto. Para vocês terem noção, a zaga vai ser Henderson, que é um volante, né? Volante um pouco mais ofensivo. E o Joey Gomes, ou seja, Van Dijk e o Lovren fora desse jogo. A zaga aí completamente embaralhada e tal. E o que a gente tava conversando, a gente falou no pré-live, é que esse jogo já tendia a ser um jogo over. Agora, com essa zaga, o Liverpool tende a ser mais over ainda, né? A zaga do Liverpool bem enfraquecida aí. Tanto a volância quanto a zaga. Então, a tendência é que o Monterrey vá para cima com tudo. A gente tava falando com o nosso amigo mexicano do Apuesta, né, Andrés? Que ele falou que o É. Monterrey provavelmente não vai recuar nesse jogo, não. Os Aí. times mexicanos têm como característica ir para cima com tudo, independente do que Vaguinho, for peraí. o Seu adversário. áudio tá bem baixo, Vaguinho. A galera tá reclamando Baixo. ali. Vou tentar aumentar Ô, louco. aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui o meu tá no máximo, máximo. Peraí que eu vou. Deixa eu melhorar. Não, eu Calma consigo aí, deixa subir eu aqui o ver. som do sistema pra mim. Tenta aí, Vaguinho. Oi, oi, oi. Agora sim. Boa. Ah, eu falei pra caramba pra nada? Acho que a galera escutou, mas escutou baixinho. Bora Enfim. no Discord, Vaguinho. Bora, Discord? Bora lá. Salve, Gabigolho. Vai, Gabigol. Fala, rapaziada. Gente, vou pedir um favor pra você. Vaguinho com V não, gente. Vaguinho com V não. Com W, W. Bora lá, vamos no Discord. Pera aí. Vou mutar aqui no apiro. Eu vou fechar o API aqui também. Fechar não. Estamos indo do Discord aqui, galera. Meu Discord está com atualização agora. Já estou chegando ali. Cadê você no Discord, meu amigo? Tá terminando de atualizar ele aqui, Ah, de boa. mas tá desde 13 aqui, tô chegando já. Vambora, vambora. Vai começar o jogo aqui. Vai rolar, hein? É. E cara, esse cara do Monterrey então. Os caras estão com fogo, hein? Tô animado, hein? Agora sim, tá. Já tô indo pro Discord, mano. É porque tá com o time bem misto, Bem né? misto o Liverpool, sim. Tem várias reservas ali. Uma saga bem bugada ali. O Van Dijk teve um problema aí, uma virose, aparentemente. Que é a doença que todo jogador parece que adora pegar. Ele não tá relacionado pro jogo. Aí, agora sim. Bora Discord agora sim, vem.
Chega aí, Andrés. Do Abib. Aí, agora sim. Agora sim, agora sim. Bora. Bora aí. Fala, Renan. Fala, Léo. Fala, rapaziada do YouTube também. Gabriel, Robson, Tony, Léo, Alex, Evandro, Igor, Berto. Buenas. Salve aí, toda a galera do Discord aí. Salve Tavarão também. Vamos lá. Bora pra esse show. Ontem foi muito bom. Vamos ver hoje. Ah, preciso de um café. Quero café. Começou. Odd 1,32 pro Liverpool e nem subiu muito odd com essa escalação do Liverpool. Mas vamos ver com o início do show se modifica um pouquinho. Mas abriu lá embaixo, né? Abriu 18, né? É, 19? tá Não, 18. um 18 e 20. Mas eu imaginei que ia subir um pouco mais com essa escalação do livro. Que aí pra mim, 1,40, 1,50 até. Exato. Vem os homens, Fala, moçada. hein? E aí, Vini? Olá. Vocês vão fazer ele clássico? Eu provavelmente, cara. Sim, provável. Tô abrindo o Leverkusen Hertha aqui também. Tem rodada da Bundesliga hoje também. Exato. Hoje é dia cheio de futebol, né? Que bom. Abrindo o Leverka. E aí, o técnico do Monterrey, Antonio Mohamed. Monterrey que deu um trabalhinho pro Grêmio outra vez, né, Tavares? Deu. Lembro que eu sequei com força, mas não deu. Não deu, né, cara? Você viu o vídeo que eu mandei no nosso grupo lá? Vive. Beleza. Diz que vão demorar pra acordar, viu? Ó, o Kudê tá vindo aí, hein, de novo. Vamos ver. Grenal na Libertadores, tô só esperando, viu? Não vamos fazer vergonha lá, viu? Ah, tomara que Vamos não fazer sique, mano. vergonha. Tomara que não sique, mano. Tu não compra ingresso, nada adiantado, tava esperando que. Tem que acontecer esse Grenal. Verdade. Fazer vergonheira lá, você sabe que vocês vão, a fama vai ficar ruim, né? Vai ficar a Aí fama de quem correu da raia, né? vai complicar mesmo. E É, vai ó, ter. Pode ter Corinthians e Palmeiras também, né? Corinthians e Palmeiras, porra, vai ser do caralho, velho. Vai Vai ser ser a bom, vai ser bom. Libertadores muito massa, velho. E o Cruzeiro vai jogar com. Cruzeiro vai jogar com Deportivo Cuiabá. Bateu. Começou. Deportivo Cuiabá, quem mais? Universidade Operário. Eu vou becar o Leverkusen, pessoal. É, tem demais, velho. Bem demais. O pior é que os dois uniformes são iguais dos dois times. Bizarro, né? É, o Monterrey não tá lá atrás, não. Veio Não, não desse. tá. Ó, não veio com uma postura totalmente defensiva, não. Veio Eu. acreditando que dá, viu? Você não prestou atenção na live, né, o Não, Tavares? aqui tu tava com o áudio baixo. Não, O você tava com o áudio baixo, Luiz velho. comentou isso pra gente, que o Monterrey tava na expectativa de ir pra cima mesmo. Eles não estavam. Já não mexe com ninguém, tava falando neles irem pra segurar o resultado. Estavam na expectativa de ir atacar o Liverpool mesmo. Exatamente. Afinal de contas, quem é Liverpool? Quem é Liverpool, né? Verdade. Cara, Lucas, acho que agora o áudio tá bem, né? Acho que é só seu volume agora.
Foden aí, vocês chegaram a ver nesse torneio? Essa postura do Monterrey pode ser bem interessante para gols, né? Pra gente ter um, exatamente, um show de com gols. Essa zaga toda bagunçada aí do líder. É. É mil na lateral. Deixa eu ver. É, Leverkusen tá pra Beck, Liverpool não. Liverpool não. Áudio do Tavares tá da baixo, tá baixo aí, galera. Deve ser alguma configuração do Streamlabs aí, Andrés. Vou dar uma olhada aqui, né? Aqui pra mim também tá. Deve ser alguma coisa do Streamlabs aí, então. Pra mim tá top, disse o Rio. Tá top. Boa. Vamos ver aqui na configuração do Streamlabs se dá para subir um pouco mais. Ó, o Liverpool. Ui. Alerta de gostar online hoje, Tavarão. É, eu deixei a TV para eles lá sim. Liguei a TV lá. Estão todos vendo o jogo. Ah, mas já começa não a atacar ainda com muita força, mas o jogo, o Liverpool. Exato. Dominando as ações, não deixa o Monterrey. Exato. E vem o Leverkusen de novo. Seu microfone tá cortando um pouco, Tavares, o áudio. Ah, já vou mudar as configurações aqui. Deixa eu só pegar o gol do Leverkusen. Quase. Quase o gol do Diaby. Que defesa. Defesaço que aqui ficou na frente dele. Ô Vini, por acaso você tá perto de um ventilador? Sou eu que tô. É o Vaguinho, vai. Mas o meu não tá batendo no microfone. Tá fazendo tuf. Não, o meu também tá. Eu acho que é o. Ah, eu acho que é do Vini. Acho que é do Vini. Tá fazendo tuf, tuf. Calorão batendo, hein? É. Ah, isso aí é minha TV, velho. Parou. O Liverpool. Parou. É. Ah, o Liverpool já começa. Começa a querer dominar o jogo, né? Os 2,5 ainda com o mod. Corresponde rápido, né, velho? O mercado já começa a movimentar. Para 2,5 ainda com uma odd um pouco baixa, mas daqui a pouco pode vir a ser uma aposta interessante para esse jogo. Olha a Leverkusen. Olha, Monterrey. Se ele acerta, tem. Ui, ui, ui. Nossa, que golaço. Ah, foi gol. Não, golaço. Foi. Caraca, achei que ia te quicar. Não tava impedindo aquele ataque do Monterrey. Não tava. Mas mesmo com essa saída aí, cara, eu já tô pensando e daqui a pouco é que essas saídas aí são perigosas, né? Já foi três enfiadas, né? Tava impedido, mas. Essa aí, por exemplo, não tava. Não tava. Ficando bom pra over HT, hein? Ficando bom. Vê aqui quanto é que tá ótimo. Alberto, acho que talvez não chegou a fazer nenhum movimento no Liverpool ainda. Não, a gente. Eu.
que Leverkusen, no caso. Eu só tô back Leverkusen também, não... não... Olha o Liverpool. Fez. Que passa. Mas o Monte Rei tem aqueles contra-ataques ali, cara. Aqueles contra-ataques ali estão atrapalhando a entrada. Lá eu não fiz nada por enquanto. Pode ser que ainda role, pode ser que role menos um, pode ser que role outras coisas, mas até então, pra mim não vale a pena. Pena. Aqueles ataques ali não compensava. Que passe do Salah, você é doido. Que passe. Ah, deixou na cara, né, velho? Deixou na cara. Esse vai ter... Easy demais, é. Aquele passe ali, até eu, né, velho? Até eu. Olha o Monte Rei. Olha o Monte Rei. Olha! Bom. É por isso, galera, que a gente... É, não dava pra ter pego... Claro, mas... Poderia ter sofrido também agora. É. Oportunidades também, né? Exato. Tinha acabado de entrar no... Boa. Aí sim. Olá, Aline. Tudo bem? Eu mantei, tá? Continua querendo, hein? Monte Rei não vai, não vai. Agora que não. Eu propício a gol. Canto Leverkusen. Monte Rei que tem no campeonato mexicano média de quase 3 gols por show. Time bem agressivo. Olha, boa bola. Ó. Ih! Ih! Tá em jogo. Será que tá impedido? Não, hein? Acho que não. Acho que não. Não, tava não. Carai, que show, hein? Pagou já. O livro aí, meu Deus. Ali veio de trás. É. Aí também não. Aí também não. Aí. É. Nossa, gol legal. Gol legal, gol legal. Sem bater nada. Chegou aí, over 1,5 HT, hein? Bateu rápido esse, hein, Vitor? Maravilha. Esse foi o Grinha chato, né? Eu acho que vai ter um monte de gol, hein? Vai. Deu uma piadinha. É que o cara chama Montes. Lá vem o Vini. Agora ele matou. Vini voltou com tudo, hein? Fazer piada é você ter que explicar ela. É, batiu sim ou batiu isso? Eu pensei que ele tava falando um monte de rei. Nossa. Pois é, a cachorrada acho que deve estar descansando. Claro, aí. E acordaram pro jogo. Eu liguei a TV. Cara, é porque o áudio tá tudo ao máximo aí pra YouTube TV. O cara aí perguntou sobre o volume. Vou ver se eu consigo subir ainda mais por aqui. Aqui em Portugal estamos bem à frente de vocês. Ô, Vitor, não sei se tu tá só no YouTube, mas o YouTube tem um puta de um delay, cara. Então, no YouTube, você vai receber aí o que a gente fala, ou as entradas, ou as coisas que a gente fizer com bastante delay. Sugestão é se você quiser escutar o áudio em tempo real, aí venha pro Discord, cara. Eu vou mandar o link pra ti aí. Olha, usem.
Aí errou o passe. Errou o passe. Eu não sei se eu posso mandar ali, cara. Ele vai, mas ele não vai como link clicável. Aí você teria que jogar no seu navegador. Consegue, eu acho que consegue, sim. Peraí, senão eu mando aqui, eu mando. Tem o... É, qualquer coisa copia e cola ali do chat mesmo, com o perfil das lives, que é... Eu mando aqui, peraí. Que acho que nem aparece sua mensagem, não. Feito. É, senhores, não me dá coragem de becar esse Liverpool aí nessa cota, não, velho. É, YouTube. YouTube, sim, Vitor, não tem como. Tem delay mesmo. Ah, ok, Vitor. É o YouTube, então. Pois é, Renan. Boa odd, né? Mas padrão para entrar, nenhum, cara. Eu não acharia nada absurdo o Monterrey achar outro contra-ataque aí, ou outra jogada e marcar mais um, cara. Tá parecendo bem atrapalhado na sala também, né? Não tá passando vida. Deu a falta. Que passa quando tem o Van Dijk ali, ó. Olha o Leverkusen! Ai, perdeu! Meu áudio tá cortando, eu vou tentar mudar aqui. É, aí sim é a configuração do Discord. Agora acho que não vai cortar mais. Acho, né? Ah, agora ficou melhor. Ficou melhor? Ficou. Ah, beleza. Era a sensibilidade ali do microfone. Choque forte ali, hein? Rapaziada. Muito bem, o Leverkusen. Olha o gol. Nossa. O padrão de back, vocês... Perdão, escuta a gente falar, é isso aí. Eu, pelo menos, entrei ali a 1,53. Tô em... Ah, não precisava disso, né, Leverkusen? Não pode elogiar, né? O Liverpool tinha que estar fazendo no mínimo o que está fazendo o Leverkusen. Exatamente. Aí pra gente estar num back. Exatamente. No mínimo. Alguém gravando a tela, mais um back favorito para o Betflix. Para o Betflix e para o treinamento que a gente está fazendo aí, né? Você está gravando, Vaguinho? Putz, não tô, velho. Tocar gravar aqui, então, velho. Eu acabei esquecendo também, cara. Todo dia o Vaguinho esquecendo de gravar a tela. É, ontem... Não, ontem eu gravei o segundo tempo de jogo. É, eu vou fazer a primeira aposta aqui com meia unidade, uma aposta que eu acho interessante, que é o Monterrey para marcar dois gols no jogo, com meia unidade aí, 1,80 já, tem 70 minutos já, acho que se mantiver essa postura, mesmo perdendo, pode vir a marcar o segundo gol. Over 1,5 do Monterrey. Olha como eles vão pro ataque com 4, 5 jogadores sem medo de ser feliz. Olha, o contra-ataque pode ser perigoso, hein? É perigosíssimo. Perigosíssimo, reto. Nossa! Oi. Ai, meu coração. Eu consegui fechar. É, eu fechei também. Mas já pra mim também. Foi... Nossa. Se ele bate... Ah, que bem investido. É.
Mais um, hein? Feito, ele entrar na tela aí. Aí. Agora sim, entrar na tela aí, Monterrey over 1,5 no show. Falta. Acabei de fechar. Fora. Tô fora. Ficaram legal o Leverkusen, hein? É, não dá pra elogiar esse time, não. Safado. Falta pro Monterrey aqui, mas... Essa mulher comentando os jogos na Globo, na Sport TV, ela tá comentando melhor que muito marmanjo. Galvão cansou de falar merda ontem no jogo do Flamengo. Puta narrador, mas quando ele começa a falar do jogo, ele caga tudo. É legal pra seleção, velho. A seleção é massa, que ele coloca emoção no jogo. Não é pra ele, não. Dificuldades do Liverpool, viu? O Liverpool não tá conseguindo encaixar o jogo, tá com um pouco mais de posse, mas só isso mesmo. Quando ele falou no Bem Amigos lá do lateral inglês do Liverpool, cara, nem era inglês. Nossa, olha a passe, velho. Cagada também, né? Salah, hein? Salah tá querendo aí. Teve aulas com o Doga 10, velho. Só pifada. Só passe com classe. O Galvão falou ontem que o Jovinco fracassou, né? Melece, né? Nossa, sabe tudo. Apesar dos pesares... Eu acho que foi um sustinho do Hertha no back lever. Quero ver mais. Eu ainda não voltei também, não. Quero ver se o Leverkusen vai sentir esses ataques e tal. Entrei de volta ali às 5:08. Opa, tem um despertador tocando aí. Ligando pra alguém. Olha meu telefone, cara. Ah, por isso que a gente liga, tu não atende, né? Olha... Ui. Faz o Leverkusen. Boa chance. Leverkusen voltou a acelerar o jogo e brigar mais pela bola ali, cara. Já, pra mim já. O Hertha. Tô atrás na retorno. Oh, que bolão. Aham, bolão, ó. Cruzou nada. Tinha ninguém na área. Voltando também. Voltei pro back, tô lá. Voltei. Olha o Monterrey. Monterrey perigoso, hein? Essas saídas do Monterrey são interessantes. Liverpool meio sem saber o que fazer, né? É, mas diferente de ontem que eu peguei aquele Lei Flamengo, aqui não dá pra dar Lei Liverpool, não. Pessoal. Não dá, não. Foi um domínio completo. O
Ontem o Flamengo tava perdidaço no primeiro tempo, não era? Tava. Aqui, apesar de tudo, quem ataca é o Lima. Pode ser, Lorenzo, você viu? Coincidência. Aí foi... Ali foi falta. Entendimento. Olha o monte de... Ui! Ui, que defesa do Alisson. Acho que ele foi fominha, mesmo assim, dava pra ter cruzado, né? Ô, Andrés, dá, por favor, um Ctrl-V no link do Discord de novo, Fernando. Aí. Perfeito. Deixa eu ver se... Olha o Monterrey de novo. Monterrey. Ih, Liverpool. Galera, o Lei Liverpool eu não faço, mas eu tô entrando back com um pedacinho desse take. Boa. Que... Ah, que pena. Sei lá, peixe. Alisson salvando o chute que ele não salvou contra a Bélgica. Treinou, né? Então. A chegada do Hertha. Com perigo as chegadas do Hertha também. Tem que ficar atento nisso. Errou o passe, Roberto. Uhum. Cara, já não tô gostando tanto assim, mais não do do Liverpool. O Liverpool segue sem conseguir fazer muita coisa. Tá com uma posse de bola, mas sem conseguir chutar gol, né? Só o Salah que conseguiu ganhar duas jogadas. Mas não é como que o Liverpool, como time, tem conseguido chegar no, na área do Monterrey. Exato. Falta e tarjeta Maria. Deixa. O Liverpool usa muito essas bolas longas, né, velho? É. Eu acho que, por exemplo, com o Flamengo vai ter que tomar cuidado mais com esses. O Flamengo não pode entrar como entrou ontem, né? Se entra aquele primeiro tempo, o Liverpool não perdoa aquele espaço que o Flamengo deixou. Vamos esperar para ver se o Liverpool vem, realmente vai passar, né? Do jeito que tá ele. Pois é. Tá é. Bom, não. Eu já, ele... se o Monte aí quiser marcar, eu tô back. Mas segundo tempo o Klopp vai mudar isso aí. Vai botar o Mané, o Firmino. Ah, tá, duvido, mano. Acho que o Liverpool tá com a cabeça na Premier mesmo aí. Tá, mano. Se chegar na final, acho que vai chegar um pouco mais cedo por ser uma final, mas não tá fazendo muita questão, não. Eu vi uma reportagem falando dos torcedores falando que o que importava era a Premier. Exato. Se der ali no Diego.
Leverkusen. Eu ainda tô lá, cara. Tô gostando. Eu não voltei. De... Entrei de novo e mantei. Ah, quase que eu mudei. Sai bem ali. Pra mim não tá mais jogando pra ter só de... Acho que o mercado não vai querer mexer muito na odd deles não, cara. E eles mordem bastante a saída de bola, cara. Tô acreditando aí numa possível roubada de bola ali pra sair cara a cara, velho. Mas também na construção ali, joga muita bola pra área, acaba saindo alguma coisa. E marcando muito bem. O Liverpool também, até pela própria escalação, já vi que não tá querendo muita coisa. Não pode menosprezar os adversários. O Flamengo tá tão rabudo esse ano, né? É, não duvido acontecer. Que é perigoso o Liverpool sair e enfrentar um monte de rei na final. É. Diminui o tamanho do título? Lógico, pra América aqui não, né? Ah, mas pros torcedores do Flamengo, eu acho que com certeza ia ficar uma certa frustração. É normal enfrentar o Liverpool, né? Boa jogada. Nada. É lá, eu acho melhor perder pro Liverpool de 1-0, heróico. Ponte Rei, afinal. Eu também, ó. Mas aí tem dois pontos de zoação de time, torcida, que foi campeão mundial, e tem a questão de sensação. Eu acho que a princípio, tipo, no momento de início, olha, você fala, pô, é melhor você perder pro livro. Mas pra história, 3, 4 anos depois, ninguém vai ligar. Sim. Como tu conseguiu o título. É, ganhou o Mundial, né? É, Mundial. É, daquilo que eu comentei de roubar a bola na saída ali, velho. Uhum. Nossa, de novo, pra fora. Que boladão na cara. Bom ataque, bom ataque. Ele é caleta. Vê o Liverpool. Nossa. Taca mal demais o Liverpool, hein? Para os mexicanos seria um feito e tanto conseguir chegar à final do Mundial de Clubes. Nossa, eles não... contra o Lille. Com certeza. O único título que eles têm fora da confederação deles é o Pachuca, que levou uma surra. Tem Libertadores, não tem nenhum final do Mundial eles têm. Isso é pra poucos, Robson. Ah, cagada demais. Que cagada. Pode jogar 500 vezes que não gosta. O cara queria vencer o Real Madrid sem chutar gol assim. Não tem como, né? Se o Ramos ia meter a bola pra dentro, é foda. Fribetei aqui, pessoal. Meu back é o Almonte Rei. Fribetado aqui. Teve chance, Cavarral todo lento. Demais, velho. Acho que o único chute foi do... Foi aquela falta do... É, do Edilson. Do Edilson. Não, o mais engraçado foi o Santos do Neymar enfrentando o Barcelona. Nossa, né? Senhora. Mas aquela falou, lógica.
Os caras estão iludindo. O mais engraçado, o Santos ganhou a final, né? Contra o Penharol. O Léo mandou assim: vamos ver se o Barcelona é isso tudo mesmo. Tomou-lhe um sacode. De Mundial, pra mim, a história mais engraçada que tem, claro, é o Raja Casablanca. Olha o Montenegro. Liverpool, o Leverkusen. Nossa, eu me perdi todos. Eita, os times. Cara. Falei todos os nomes dos times e errei todos. Caralho. Jogo abriu, hein? Pra mim, de mundo, história de mundial mais engraçado. Primeiro é o Raja Casablanca, né? Ah. É fato. E a segunda é o vídeo do Netuno da final contra o Real Madrid. É, isso foi bom mesmo. Olha o Leverkusen. Volta a bola, querido. Isso. Minha stream tá travando demais, só pra mim? Qual? Só pra ti, eu acho, velho. Ué. Leverkusen tá perdendo chance, hein, velho. Leverkusen tem muito gol, velho. Vou voltar nesse back aí. Ah, sei lá, velho. Eu como torcedor, a última vez que o Grêmio foi ao Mundial, tava torcendo para que passasse o Real, velho. Eu não queria, não. Mundial com um time menor. Não, imagina tu ter a chance de vencer o Mundial contra um time menor e perder pra esse time. É, velho. Complica. Nossa. Isso era demais, né? Tô chutando lá. Bah, é verdade. É o Mundial, né? Ah, que invertida tosca. Vamos tratar essa frase de bem. Respeita a linha aí, pô. A conexão tá esquisita. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Nem pra Série B nós vamos contratar. Tem que ser jogada da base. Opa! Opa! Apareceu a Delta, hein? Para o plano. É. Agora tem 6 alerta, né, Tavares? Mas agora, todos treinados. Olha o Leverkusen. Mal jogado. Pois é, Aline. Assim, qualquer ajuda. Time que gosta de perder gol, hein, esse Leverkusen. Ô, Leverkusen! Não quer, né? Liverpool perdidinho. Liverpool tá esquisito, né? Não tá muito afim. Olha a odd corrigindo. Um
Monterrey tá bem armado pro contra-ataque. 3-5, velho. Viu, Vi? Pois é, mano. Queria ver também. Olha a Leverkusen, hein? Falta no goleiro. Vou dar uma olhada nesse jogo. Foda a chance tanto pra que o mercado confia bastante no livro, pelo visto. Bastante. Mano, tá jogando bem, não. Olha. Olha. Essa final do mexicano vai ser muito falta. Boa. Esse Monterrey, o América joga muito bem também. Agora vendo o Monterrey jogar. Aham. Uhum. Bom. Que passe. Nossa, maravilhoso. Nossa. É, eles estão encontrando o caminho assim, né? Com essas bolas aí. Quase. As pifadas. Famosa infiltração. Esse aqui tá um capita pra fazer essa infiltração. Né? Contra do Hertha. Ninguém infiltrava como Paulinho. Infiltrava no Master. Era tipo o Ramires também. O Ramires também era assim. Ramires era. Já vem aí, rapaziada. Beleza. Beleza. Show. Tô fechando esse back de novo. Olha! Nossa! Não confio nesse. Nessa zaga. Não deve estar muito tempo o juizão, não, né, velho? No Liverpool ou no. No Liverpool? Acho que não, velho. Não parou muito, não. Olha o Hertha. Quase, hein? O Liverpool acho que nem vai dar, Cresce. Fala por causa desse. O Liverpool tá chegando, o H tá muito. Olha de novo. Tá chegando bem agora. Já tem. Ele teve umas duas chances seguidas ali. Pabon. Do São Paulo, né? Olha o trenzinho do Hertha, hein? Tô nem olhando, mas já sei o que é, né? Escanteio na falta. No escanteio. Boa chance. Um minuto de acesso. Um minuto no. É. No Liverpool. Pulsão da massa. A chance da Sampdoria agora. Jogo fraco.
muito fraco. Fim do primeiro tempo aqui. Volta. Foi gol da Juve? É, se eu dei. Ô, Azão, mais uma vez eu dei. Eu quase bequei, cara. Quase. Mas vocês não têm ideia de quantos gols Azão jogo. Eu vou lá, vou ver. Vejo o padrão, entra e pelo. O dia que eu te encontrar, te pago uma. Olha. Gravou isso aí, Azão? Tá na live, pô. Ah. Corta esse pedaço aí e deixa salvo no seu celular. Pra Figueira. Ó, alerta. Foi tardio esse. Eu vou fazer uma pausa aqui, galera, e a gente volta pro beleza, beleza. Beleza? Ah, vou lá pegar um cafezinho também. Já vem aí, galera.
Pronto, olha, voltando aqui para o segundo tempo de Liverpool e Monterrey. Ele está acompanhando o Leverkusen e Hertha também. Bora. Let's go. Os times voltando a campo. Vamos ver se o Liverpool vem com alguma modificação pro segundo tempo. Pelo menos com a mudança de postura. É, vamos esperar isso. Vamos ver aí. Começou, velho, o segundo tempo. Rola a pelota, hein? FIFA Futebol. Vamos ver aí a postura do Liverpool e Monterrey, como é que vai ser? Aparentemente o Liverpool voltou um pouquinho mais ligado no jogo, pelo menos. Uhum. Monterrey continua esperando um contra-ataque aí, igual o primeiro tempo. Aparentemente sim. Ah, que pena essa bola aí. Será a primeira vez de um time mexicano na final do Mundial? Será? Será que será a primeira vez que um europeu não vai à final? É. Bora! Quer dizer que a Samp empatou? Empatou a Samp? Nem vi, velho. Uhum. Olha que interessante, hein? Interessante. Vou dar uma olhada aqui. Falta dura aqui do Monterrey. Cartão amarelo para Lionel Bianchioni. Bianchioni que chegou um tempo no Milan depois do River. Vamos lá, Liverpool, faz alguma coisa. Reage! Reaja, menino! Olha! A postura já é um pouco diferente, né? Uhum. Klopp falou, tá, chega de brincar, vamos matar esse jogo. Olha a saída do Monterrey. Que se complicaram. É, quer manter uma pressãozinha ali o Liverpool. Vamos ver como sai o Monterrey. Boa bola. Ah. Essa saída é que complica fazer algo. Uhum. Exato.
Falta perigosa. Falta perigosa. Vou tentar comprar ali. Tô tentando também, mas acho que não vou conseguir. Muito atrás, né? Consegui em back. Tentei em lei. Nossa, o gol que o Leverkusen perdeu. De novo. Tentar ali. Voltei já no quase. Comprei em back e já freebetei já. Eu vou ficar de fora dessa. Olha o Leverkusen. Boa falta, hein? Boa falta, né? Se quiser marcar, tem uma freebetinha boa do lado do Monte Rei. Bateu. Nossa senhora, que cobrança, hein? Cobrou muito bem, cara. Tá bom. Agora é perigo, hein? Agora é perigosíssimo, hein? Nossa, Salá. Aí não, hein? Boa, direito, a gente não precisa nem conseguir no ódio. A gente tinha fechado o Tobek Leverkusen de novo, pessoal. É, eu tô tentando entrar aqui agora. 75 ali, mais ou menos. Ó. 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 Faza ficou doido, hein? É o Luke e a Lara. Eles não estão tão treinados assim. Estão em treinamento ainda. Beleza. Estou desmerecendo. É treinamento, mas isso é bom. É manjar muito de leitura de jogo, né? Liverpool querendo dominar o show de novo. Yeah. Falta Leverkusen. É, o Leverkusen fazendo uma blitz ali. Vamos ver, né? O Borussia Dortmund e Leipzig ontem foi 3x3. 3x3, jogão. Olha o Leverkusen. Perde muita chance o Leverkusen, cara. Cara, eu vou tomar um pouquinho back ao Liverpool agora. Tá
Salah. Ah. Que time bizarro esse bizarro. Mas até intermediário ali, os caras produzem pra caramba, roubam bola, tocam bem. É. Aí chega ali na última parte, cadê, velho? Tá um pouquinho back ao Liverpool e ainda sigo back ao Leverkusen, mas já com... com olhos de quem não curte muito. É. Mas por esse último, por essa finalização que eu tô achando ruim mesmo, no geral... Ó, Liverpool. Mas não deixa o Hertha sair. É. Eu ficar ali até... vou aguentar um pouquinho mais aí. Os contra-ataques do Hertha pararam também? Não consegue mais contra-atacar? Uhum, exatamente. Sim, claro demais. Cadê a infiltração? Olha, nossa, olha. É perigoso o contra-ataque do Monterrey. Nossa. Olha o Leverkusen. Ah. E gol da Juve, hein? Gol da Juve, ó. Esse HT. Nossa! Nossa, que golaço. Alto que ele nossa deu, velho. Senhora. Que nossa, isso? Velho. Foi lá no... Cara, Jesus amado, esse homem não existe, velho. Alto que ele deu, velho. Eu não tô assistindo, esse aí foi o robôzão? Robôzão. Nossa, velho, ele pulou lá no quinto andar, velho. Meu Deus do céu. Eu tava assistindo, mas sei lá, pela descrição, é um robôzão mesmo. Depois vocês veem, mano. O cara foi no quinto andar. Au! O cara parou no ar, tá ligado? Quando ele pula e para no ar. Ê, Leverkusen, Leverkusen. Oh. Olha, Leverka, desse jeito aí... É, eu fechei, velho. Vou ficar nesse Leverkusen, não. Ainda não fechei, mas... Peca muito, velho, lá na frente. É um pouco por isso que o Leverkusen perdeu tantos pontos nesse mundo, né? Começou bem. Eu conheço esse time aí. Famoso time vagabundo. Mano, que gol do CR7, mano. Olha, nossa. Alguém falou gol aí, hein? É, eu tirei o gol. É, tô back, safado. Eu não quero que faça o gol, não. Puxei a moleque, puxei a safado. Sinto. Muito, não quero que essa zona vai ficar nesse lenga-lenga aí até o final. Finalzinho, coloca uma moedinha no Monte Reis e vai fazer o gol, os 93. Epa! E mãe de Nai. Não tava. Eu não tava prestando atenção na Juve. Como é que tava aí o Azão? Eu só vi o gol também, só velho. Só vi o gol. Olha o reto. Nossa, chutou em cima do goleiro, cara. Ah, o Rodrigo pegou o gol. Boa. Entrei gol. Melhor sensação, né? Essa é boa.
Última chance pra vocês, ô Leverkusen. Olha o Monterrey. Os caras têm muita jogada ensaiada, hein? Yui quase passou ali. Subiu muito, velho. Olha esse replay, cara. Subiu muito. Pareceu da Dama Maravilha. Um beija-flor parou no ar. Ó, o Liverpool. Ah, mas tava cheio ali na defesa ali. Cheio de gente na defesa. O jogo do Real vai passar na ESPN, né? Acho que sim. Teoria, sim. Fominha, hein? Que chutinho, hein? Oxlade Chamberlain. Aí começa o problema. Do Leverkusen, né? É. Você viu, Mike? Ai, ai, ai. Exatamente a mesma combinação. O cara não tá atento e se confunde. Né? É, exatamente isso. Só faltou só colocar o uniforme. Tá igualzinho. Olha. Belo corte. Cara, acho que vamos ficar na vontade de entrar no Mano. Tá na hora de entrar o Manezinho Firmininho, hein? Melhorar esse. Aí muda o status, velho. Será que tá em jogo? Parece não. Que não. Não. Fiquei com minhas dúvidas sobre o Origi aí, parecia que tinha. Muito impedido. Tem nada, dúvida nada. Ainda? Nada. Sou o Henderson, muito. Tava. Verdadeira barriga. De águia. Tá no back ainda, Tavares? Não, fechei, mas eu acho que eu vou entrar mais pro final, viu, cara? Eu tô esperando. O problema é ter odd, né, velho? O problema é ter odd. Eu tô esperando duas coisas. A odd melhorar e entrar os caras. Esse backzinho no segundo tempo, pra mim, tem que ser no mínimo 3, pra chegar a 3, meu. Ah, você tá falando de quem? Do Liverpool ou do... Não, tô falando do Liverpool. O Liverpool, eu tô um pouco em back sim, velho. Também. O Liverpool tá um pouco em back sim. O Leverkusen eu fechei pra entrar um pouco mais no final, cara. Que agora já vai começar a dar aquela sacudida. Que bola, hein? Esse Pavon também, ele é uma correria danada, mas não é que chega ali na frente também. Mas eu já coloquei no Liverpool um valor que eu poderia manter até o final, se eu quiser. Ah, você já colocou com gestão. Uhum. Nossa. Coloquei porque eu acho que o gol pode sair meio aleatório antes, cara. Eu ele vejo é o Liverpool ótimo. Vencendo isso aí agora, a partir de 70 pra frente aí. Ah, facilidade, velho. Tá dando a impressão agora que o gol é questão de tempo. Né? É. Uhum. Dando a impressão que vai acabar acertando uma bola assim, deixando o cara a cara, e aí os caras matam a jogada. Olha. Estratégia pura mesmo, né? Você vê a postura do segundo tempo é completamente diferente. Estratégia. Do espanhol, estratégia. Olha o Leverkusen. Cruzou, perdeu. Passou na frente de todo mundo.
Liverpool. Nossa senhora. Origi. Olha aí. Vai entrar, hein? O cara. Agora a parada ficou séria. Canto reto. Siga a pelota. Monterrey já tá mais acuado, já o Liverpool não deixa ele sair tanto. Olha o Hertha, defesa ainda, gol. É, o cachorro avisou. Gol do do Hertha. Opa, eu vi empurrar um ali. Vamos ver. Eu tô enxergando demais. Olha, gol, velho. Ah, não, não, foi não. Vini, velho. Nossa senhora, hein, Vini. Nossa. É, Vini. Ah, tá pedido. Mano. Ah, tá pedido também, ó, mas teve não, ó. Nossa. Tirei o gol do cara. Ah, ajudei o Tavares aí, filho. É, eu tenho um, tem um backzito lá, rolante. Tirou um gol a favor, mas agora tirou um gol. O ficou. Cachorro tá avisando. Esse do Hertha aí, hein? Bem feito. Por essas coisas que o Leverkusen não consegue. Olha ali, né? Ah, bom, parece o Ezequiel do Cruzeiro, mesma coisa. É. Não sei quem que é pior, se é Ezequiel, se é Pedro Rocha, se é David. Não sei qual deles que é o pior. Cara, o que eu ia colocar no finalzinho no Leverkusen, coloquei agora na remontada. Boa. Olha! Ui! Quase primeiro! Quase. Já tô na remontada já. Que desce. Em cima do goleiro também, né? Ah, em cima do goleiro. Caralho, o limite baixíssimo esse livro, pô. Olha o contra, velho. Ai, tipo isso, viu, Ali? Pode fazer, hein? Uhum. Não é impossível, hein? Pra fora. Mané já entrou, né? Entrou. Olha essa odd do limite do. Ô Leverkusen! O Leverkusen. É isso que eu não gosto do Leverkusen, cara. A gente falou aqui e não lembrou a galera que essa live é um patrocínio da BetMotion, né? Tem o link aqui na descrição. Se alguém tiver alguma dúvida aí pra criar conta, só perguntar aí que a gente ajuda aí. Vai ser por isso que o Liverpool não fez o gol ainda. Agora vai fazer.
Deixa o like aí, rapaziada. Vamos se enfiar. Demorou, tio. Olha o Monte Rei. Olha o Monte Rei. Nossa, exagero. Tava não. Ó, mané. Boa bola. Canto. Vou abrir o clássico pra vocês, né? Ah, é, tem um El Clássico ali. Véio, que curiosidade que eu tenho nesse estádio do Barça, assistir o jogo lá do último negócio lá. Você deve ver os caras tudo a mão de formiga, né? Vertigem. Aí você vai gritar gol toda hora, viu? Adiantou bem ali o Liverpool agora. Mas saiu bem também o Monte Rei. Muito bem treinado esse Monte Rei. Raja coração, hein? Olha! Olha, olha. Se tomar um golzinho agora... aí complica, hein? É... aí entra num desespero, sei não. Sim, Falhados de Monterrey. Falhados. Nossa, ao lado. O Leverkusen poderia ir ali para, se não me engano, acho que 25 pontos, né? Ultrapassaria o Bayern, inclusive. Gostaria no Schalke. Ia para 28. Ou 20... Tem 25 e ia para 28. Ah, tá. Acho que eu tô vendo errado. Ficaria em quarto ali, empatado com o Schalke. Quarto, passa, empatado com o Schalke. Passa o Bayern e o Freiburg. Vai começar o clássico. Ano que vem que eu serei o campeão mundial. Em cima del Puente Negro, vulgo Ponte Preta. Black Bridge. Olha. Ele é o Kibona. Kibona. Balão, velho. Nossa! Fora, não foi Uridi. Eu que tirei o gol, hein? Uridi. Que bolão, hein? Ei, Uridi. Não é assim. Não.
Quase que o Mané consegue consertar ali. Mas não deu. Entrou o Arnold, né? É, acho que foi ele. O Leandro dormiu, né? Correto. Castigado, Leverkusen. É. Acho que se encontrar um golzinho é capaz de ainda. Olha o Hertha, cara a cara. Ah. Nossa, merece tomar virada agora. Pedido. Escapou da vergonha. Uhum. Mano, essa saga do Liverpool. Que, mano? Esse cara nem era pra estar no Liverpool. Cara, que deu? Ele tá errando. Olha! Ui, ui, ui. Olha o Hertha. Bom, agora pode ser contra-ataque perigosíssimo do Hertha. Do Hertha, do Leverkusen. Certo. Parou com falta. Tô amarelo pro treinador do mundo. Olha a chave de Matos aí. Quero tomar amarelo pro Klopp também. Klopp tá puto. Nunca um europeu foi eliminado na semi, né? Nunca. Não. Se essa bola vai um pouquinho mais baixa. Rapaz. Difícil pegar esse lane. Olha o Barcelona. Olha o. Barcelona bem no. Tem na small, velho? Não. Ah, se deixou. Não. Messi tá daquele jeito. O cara fez o lane dele lá no under. Comprou escanteio. Um caminhão, gente. É, Liverpool, será que ele vai conseguir ir para prorrogação contra o Montpellier? Tanto que eles estavam preocupados por não se desgastarem. É. Yeah. Vem o homem, Miguel Layún. Porto, ex-Atlético de Madrid, né? Ou não? Vila Real, acho que é Vila Real, mano. Ou Valência, acho que é Valência. Não lembro direito. Ou Sevilha. Tudo igual, tudo bem. Ficar na dúvida, eu vou ver aqui, vai. Não, Real Madrid perdidinho em campo, hein. Tá. É, eu tô fazendo back agora, velho.
Ex-Vila Real, ex-Sevilha. Acertamos dois ainda. Tô back Barça já. Cara, eu vou voltar a estudar o Andy de novo esse ano. Que diferença que eu vi agora nesse mercado aqui, no Andy do cara caído pra antigamente, velho. Meu. Não mexe, agora não mexe. Ô, velho. E quando mexe, ele volta lá embaixo com a bola parada ainda. Boa. Será que tá em jogo, velho? Ah, tá fora de. Putz. Faz gol direito, quando faz? Quando faz, tem pedido aí, foda, né? Tá bem pedido. Que porra, hein? Vamos, Liverpool. Ah, o André está com a bet no Monterrey, né? Não, mas não faz problema o Liverpool fazer. É, então, faz um gol aí. Faz 3, que seja 3-2 aí. Ah, convenhamos que uma final Flamengo e Monterrey não teria o mesmo. Olha! Nossa! Não, vai perder a graça toda. O limite não bateu nem 2 ali, não, né? Foda. Nossa! É uma entrada que eu queria fazer, mas a essa hora eu não tenho como. Bateu 2 agora o limite. É. Não, eu fiquei de cara com um cara caído. Se fosse antigamente, pode rasgar e bom negócio. Tem o fato de ter muito acréscimo agora. Olha o Liverpool. É, tem isso também, né, Vaguinho? O tempo de jogo praticamente aumentou com esse VAR, né? Exato. Todo jogo agora, muito deles, é pelo menos 95 minutos de jogo. 95 não. É, o acréscimo segundo padrão. Tempo só 50. Só o segundo tempo 50. O acréscimo padrão agora vai pra. Foi pra 5 minutos. Olha, mas, olha. Que bola, nossa. Mano. Que bola do Mané, velho. Que bola. Esse homem joga demais. Esse cara. Acredito. Ainda não bequei o Barça. Mano, o Derei também não erra. Nossa. O Madrid pra mim arrumou uma casinha ali. Não entendi. Esse cara só me do Isco como titular no Madrid. Zidane gosta dele. No Messi tá daquele jeito, velho. Você é louco. Barcelona pega o Real muito desajeitado ali na zaga. Isso é. O Real também é um time muito pesado hoje em dia, né? Não tem aqueles caras que querem tal. É um time muito. Eu acho que é um time sem muita explosão do meio pra frente, velho. Pois é, velho. Não tem ninguém que faz uma jogada individual ali. É, quando o Hazard tava querendo se acostumar ao Madrid, o cara decidiu de novo. Vai entrar firme. Vem firme. Pô, chegada do Madrid agora, hein? É, chegada do Madrid. Nossa, o Firmino sorriu, brilhou aqui. Você viu? Nossa, uhum. Caralho, meu olho.
pensando em largar uma moeda nesse Liverpool, hein? Será? Vamos ver. Agora com Firmino e Manézinho. Ó, o Barça quase chegou bem lá. Uhum. Pediu mão, né? É. É. Acho que eles vão ver no barulho. Vai escutar. Eu acho que foi pênalti. Deu não. Deu não? Não. Já abriu nas mãos, hein, já. Abriu? Abriu. Uau. Aí, Origi. Contra-ataque perigoso do Barça. Perdeu. Nossa, que drible. Firminex. Oi, Firmin. Estão tentando resolver a jogada em 2-3 passes, velho. E o Monte Rei também não quer empolgar só não, filho. Tá nem é aí. Gol. Alguém pegou um ovinhozinho nesse jogo? Não. Não tem odd não, né? Foi isso, eu fiz foi essa meia unidade aí no over, em meio do Monterrey ali. Foi lá no início do primeiro tempo. Sound muted. Será que é de canto? Olha, e é sobrando, hein? Da rende. Se roubar a bola. Ah, ih, se ele abre ali. Larguei uma moedinha agora, velho. A 4,5. Largou? Vou largar também. O problema é que eu não tô gostando. Mas... confiar. Larguei. Cliquei, né? Ainda não entrei. Cara, eu jurava que o cara ia fazer o pênalti. Agora eu tô dando. Seja bom. Que o Leverkusen vai acabar tomando mais um ainda até o final. Só. Olha lá. Adiantou de Madrid. Nossa. Deixando a saudade, né? Bolão, velho. Quatro. Ó quem tirou, hein? Funes Mori, lembrando o irmão. Ui, achei que ele ia dar o livro 10 em 10, velho. Pro Leverkusen? Pra quem? Pro Leverkusen. Ah, tá. Ficar atento.
Travou esse time pra vocês também? É, travou. Todas. É isso. Aqui, não, aqui deu, tá engasgando, não tá travado. É, dá umas travadinhas. O que deu no Madrid aqui? Escanteio. Vai fechar esse back e Barça aí, velho. É escanteio. Madrid. Já cresce no Liverpool, hein? Nossa, parecia que tinha entrado aí na bola do Madrid. Não era pra ter muito não, né, velho? Quase não parou o jogo. É. Eram pra ser poucos mesmo. Quase o gol do Real. Deu quanto, Luiz? Não falou ainda. Ah, deu... que... não falou. Vamos, Liverpool. Vamos, Liverpool. Vamos, Liverpool. Nossa. Vamos, Salah. Tá gol. E gol. Tá. Boa! Lá, eu Firmino. Falei, olhem para mim, eu falei de quem ia ser esse gol. Falei. A Firmix. Vem com o pai. Boa. Vem. Não. Filho. É, futebol é assim. Só o Klopp, o Klopp fica doido. Sabia, não. Faltava ele no jogo. Faltava ele. Faltava ele, mano. Ó, dei um clique nesse jogo, hein? Foi o back Liverpool ali. Eu quando entrei. Ele entrou. Já era. Que jogado o Salah também. Muito bom. Boa. É, o Salah não largou ela, velho. Largou, amor. Cruzamento do cara também, vai ser. Passa. Ô, cachoeira. O Barça tá tomando uns apavoros agora do Real, velho. Ó. Ui. De novo? Nossa senhora, mano. E Monterrey não quer saber de nada, hein? Ah, agora não tem mais o que fazer, né? É. É canto? É canto, canto. Sim, canto. Senhor. Opa, tô tentando pegar esse leitozinho. É, tô tentando entrar ler aqui, velho. Não custa nada tentar. 3 minutinhos só, velho. 3 minutinhos. Eu acabei olha. Entrando. Olha! Ai. Não. Nada. Caralho, se ele consegue chutar forte pro meio ali. Olha o Madrid. Nossa, mano. Sou da Madrid. Uhum. Se mais sozinho. Cara, não deu. Ixi, deu treta. Vamos, de rei? Vamos, de rei? Vamos! Eu... Caraca, velho. Um pouquinho mais pra trás. É, tirou o braço aí, viu que ia sair. Aí viu que se ele encosta nela, de repente ele dá no pé do atacante, né, cara? É. Nossa, foi muito pênalti do Lactice. Olha! Acabou-se, né, velho? Acabou. É, deu a lógica, né? Eu acho que... Deu a lógica. Mas... Não foi tão fácil como esse ano, hein? É. Não gostei do jogo do Liverpool, bem sincero. Ah, a torcida do Flamengo agora tá otimista. Não, já tem nego me mandando mensagem assim, se jogar assim é campeão mundial. Se jogar assim, E só tem que lembrar que isso foi no jogo do time, né? Gosta, né? É. Agora o bagulho vai ser sério. E que o Flamengo não jogou nada bem também, né? Se jogasse assim, eu acho que no primeiro tempo o Flamengo tomava do Monterrey também. Mas o Liverpool vai jogar sério no final. Vai. Pra mim, o Diego ontem salvou o Flamengo de novo. Diego ontem mandou bem. Igual o jogo contra o River.
Barcelona perdidaço, velho. Incrível. Tá bem o Real lá, hein, velho? É, tá bem. Eu inverti a posição agora, cara, que eu tinha feito o back antes, tô lendo. Falta pro Real aqui ainda. 2-1 Flamengo, Bruno ali. Será? Se o Liverpool for nessa pegada mesmo, Roberto, eu acho que o Flamengo pode vencer mesmo. Agora, se o Liverpool for um pouco mais sério com o time titular, aí acho um pouquinho mais complicada a missão. Ah, mas eles vão com o time titular, com certeza. Que vai. Galera, eu vou encerrar a live aqui, vocês vão ficar aí no Discord e Tavares. Eu vou sair, rapaziada. É, vou ter que dar uma saidinha também, cara. Vou ter que resolver uns problemas aqui, placa do carro, os negócios que eu tenho pra fazer. Eu tenho que dar uma levantada. Então é isso, galera. Encerrando a live aqui, valeu a todos pela companhia aí. Perdemos meia unidade aqui com o Panther, mas acho que tinha seu valor aí, acho sobre o e-mail do Mutei. Isso, certeza. Abraço a todos. E sábado tem Flamengo e Liverpool ao vivo, day trade, né? Isso, vamos fazer. Isso. Vai ter um esquema bem legal aí, nós já vamos daqui a pouco comentar pra vocês aí. Valeu, rapaziada.